E nisso estavam todos reunidos à volta da fogueira. E diz o burro: o menino teve azar. Nasceu no Natal. Quando fizer anos, só lhe vão dar uma prenda. E diz a Maria: ui, o burro fala! E diz o José assim: é, no presépio tinha um burro. No presépio tinha um burro. O burro fala, a vaca burro, jogar o carro, com o vinho, com o vinho, com o vinho, com o vinho. E a ver de aí do impregnino. Foi dar uma Lotes. Palavra da salvação.